Pelo contrário. Eu é que faço mal para as pessoas. Tu tem que te afastar de mim. Olha, você tá assustado. Tudo bem. Não acho que você vai me fazer mal. Na verdade, eu nem entendi direito tudo o que aconteceu. Mas obrigado por me salvar. Tu me salvou primeiro. Meu nome é Carrie. Truman. Sabe, Carrie, pode até parecer estranho, mas eu entendo você. Não, você nunca vai entender. A minha vida é uma sucessão de coisas ruins. A minha mãe é controladora, doentia, chega a ser assustadora. Para ela, as coisas acontecem porque Deus quer. A minha vida é uma mentira. Aí eu saio para tentar viver uma vida normal, mas as pessoas me odeiam. Parece que eu vivo num planeta vazio. Entendo. Sabe, tudo na vida tem dois lados. E o que a gente tem que fazer é escolher de qual lado a gente vai ficar. Se a gente não se vê mais hoje, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. O cara da TV. Você acha que a sua vida foi complicada, cara? A minha foi inteira uma mentira. Todas as pessoas que eu conheci, tudo que eu vivi, estava escrito num maldito roteiro para um programa de TV. As pessoas me amavam, mas pelos motivos errados. Até hoje eu não sei o que que é verdade e o que que não é. Parece que a qualquer hora vai sair alguém de trás de uma parede e gritar: "Corta!" Você não tá sozinho. Bom, afinal, então não somos tão diferentes assim. É. A não ser pelo que você. Como você fez aquilo? Dá pra gente mudar de assunto? Tá bom, tudo bem. Obrigada. Posso te fazer uma pergunta? Você gosta de sanduíche? Estranhamente, gosto. Amigos,